sweets for my sweet, sugar for my honey. Your first sweet kiss thrills me so. Sweets for my sweet, sugar for my honey. I'll never ever. Aí, Giovanni Júnior, flagrante do dia, atenção. Olha só, cara, o que, que eu achei rodando na faixa. Olha só. Olha só que legal. Muito doido. Cara, parece um trem.